Megamente Anti e Zac Drap. Vamos que vamos, quem começa? Megamente Anti começa, família! Levanta a mão e vamos gritar outra vibe da Leste pros caras! Quem quer botar a boa, grita o quê? Então levanta a mão, Zona Leste, naquele formato. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Sem tempo para pensar, só pra acabar com o MC. MC que quando chega aqui não vai mostrar QI. Talvez é acelerei, só que agora assim é comum. Tem gente que chega com chance, aqui eu te provo, preciso de um. Precisa de um tempo pra poder pensar, pois eu tô vendo que cê é muito fraco e você nem soube rimar. Você disse que veio pra acabar, você não é único. A única coisa que você acabou quando rimou foi a animação do público. Animação desse público, cê tá ligado aqui, então pode parar. Realmente ele não sabe rimar, e nesse drop você não soube encaixar. Sabe, não passa porque eu te mato. É por isso que aqui na levada, matando o Draco Ezek, atualizou o verso de Nevada. E daí, se não encaixa no drop? E daí, você fecha no instante. Amor, amor, o lance é o lance. E encaixar no drop não é forte. Então fica lá, pô. Eu te mato, Zonão. Sei que rimou, cê não tem. Fala, como ele tá na gay. É Megamente, eu sou Metro Man. Só que o que ele fez? Isso é hip hop. Ele falou que não é encaixar. Você fez a ponte encaixando no drop. Essa é sua punch, deu pra ver aqui, agora já viu. Eu entendi, ele falou que caiu. Percebe, isso aqui é a maior vibe do Brasil. É a maior vibe do Brasil, só que você vai perder pro Ezek. Você acostuma, você reclamou que ele encaixou no drop. Você não encaixou no drop, não mandou, vou não fez porra nenhuma. Essa é a diferença entre nós, você quer falar de mim? Então vou explicar, com a camisa do duelo nacional. A competição que você tem a camisa, foi eu que rimei lá. Tá ligado que aqui espancando, você correu no nacional, parabéns, mas lá você saiu apanhando. Tudo bem, nunca aí tá dando carteirada. Você sabe que a rima é louca, MC que é fraco, a punch na rima, sabe que a rima é pouca. Se você não prepara estadual, não do meu regional, você não pode falar. Sabe a diferença dele pra você, ele apanhando o nacional e você em qualquer lugar. Perguntou pra você me rimar, porra, você fez uma desculpa. Eu encaixei no drop, se não encaixar no beat, beat me pede desculpa. Pão, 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 pão. Muito barulho pra esse áudio! Bora para a votação, família, por ordem de quem começou. Muito barulho para Megamente Anti! Barulho quem gostou das rimas de Ezek e Draco! Só pra confirmar. Zura, não é sério, é Zac Draco. Na lista é perdido porque tudo que vai! Então volta você, Zona Lestense, com a mão pra cima aí no máximo respeito. Oxi. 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 Eu já chamei com a MC pra cair no bug bang, o que vocês querem ver? Chegue! Eu já chamei com a MC pra cair no bug bang, o que vocês querem ver? Chegue! Uou, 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 uou. Mata ele, cara! Quem é esse cara? Eu tô mais lá da folha, essa é a escolha. Você sabe que pra mim você é otário. Eu sou o Madara, ele é o Hashirama. Com uma ponte eu mato o Kiba e o Kimimaro. Não sabe fazer nada, por isso não comparo. A rima que eu faço, sou mais inteligente. Eu não sou Naruto, eu não tenho 9 casos. Sou o único MC que rima com 9 mentes. Com 9 mentes, cadê a punch? Por isso mesmo que aqui a rima dobra. Porque você quer falar que somos Kimimaro. É por isso que você simplifica nessa sombra. Você perde, sabe que agora eu falo que aqui alguém diria. Mas sabe que eu vou dizer, é uma besteira. Você é só o Kimimaro, você perdeu na estratégia.
Só não pense na estratégia. Quer saber por que esse aqui é que se atira? Cê é mega mente, mas cê não é inteligente. Então até no seu Google você é uma mega mentira. Essa aqui é a diferença entre nós. Quer saber por que cê vai perder? Tu não tem pra ceder. E no final das contas, quando você pega o mic, cê nem sabe o que dizer. Você só fez agora uma rima que não foi levada. Essa aqui eu tirei do fundo do bolso. Você é Crimaro, pode ser meu mano. Nessa batalha te quebro, osso por osso. Só quem conhece vai saber, sua cima só pode desperdiçar. Nessa aqui não tem volta para perder, então fecha a bici que nessa aqui o anjo vai ganhar. No fundo do poço eu já passei por lá. Eu tava no fundo do poço esses dias. Aí eu fiz amizade com a Samara. Eu volto pra matar você em 7 dias. Você não sabe fazer rima na memória. E sua rima é bastardos em glória. Sou Rock Lee, eu abri 8 portais. E eu fechei um portão para sua vitória. Abre o portal, cê tá ligado que eu falo que aqui nesse piadinho é porque eu sou tipo um Crimaro. Eu não sou mato que aqui eu cê tá minho. Só cê falou até de caminho ou de campo, não sei que aqui eu te matei. É que o assunto pode ter ser Naruto. Eu tô matando esse cara, porra, eu me tornei vintei. Mas por que que cê tá travando? Por que que você tá falhando na dicção? Já que esse cara quer falar até de Naruto, até Naruto usa o mic e esse cara não. Essa diferença entre nós. Não adianta quando eu vencer uma rasa. Eu que sou Naruto na beira da folha, pois a folhinha da leste nós que vai levar pra casa. Cê já se contado nessa rima, sabe que agora essa aqui é disciplina. Cê fez amizade com Samara, você esqueceu, isso aqui é tipo César. Eu sou o monstro que vive em cima. Só pra te mostrar, ele realmente usa o mic. Dá pra ver que nessa é diferente. Quando você tá rimando pra você, eu nem preciso usar like. Vamos lá, Jonalé. Quero a votação mais sincera, sinistra. Por ordem de rima, barulho quem gostou das rimas de Ezek e Draco. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Megamente Anti. É isso, 2-0. Draco e Ezek, mais muito barulho para Megamente Anti.